Nothing more for you. O último flashback do ano, comemorando 30 anos de carreira de DJ Celso. E aí, qual que é a boa pra gente continuar ano que vem junto nesse flashback? A boa é que tem que continuar nessa vibe. O DJ Celso é uma referência no flashback em Cuiabá, Mato Grosso, Brasil, né? Então, continuando nessa vibe, ano que vem tem mais. Hoje você vem curtir aqui a festa do DJ Celso, a última do ano. Sim, com certeza. O flashback da Lua Morena, na última do ano, e aí? Vem curtir todas? Com certeza, é a melhor casa de flashback de Cuiabá, com certeza. Olha que dá saudade, né? O último flashback de 2023. Sim, mas em janeiro tem o aniversário do Teco, né? Então nós vamos aqui também. Manda um recado, programa Variedade. Venha todo mundo pra cá. Luciane, hoje você vem curtir o último flashback da Lua Morena em comemoração ao aniversário de DJ Celso. Maravilhoso, não tem melhor. Tô amando, adorei, o máximo. Quem não vê, perdeu. Perdeu, ano que vem agora. Professor Joaci, hoje é quinta-feira, véspera de feriado. Vem dar uma curtida pra relaxar. Sim, viemos aqui curtir realmente os nossos amigos, pegar essa véspera de feriado para que possamos curtir bem, ter um bom relaxamento depois de muito trabalho. Estamos aqui junto aqui. O flashback hoje não podia faltar, quinta-feira, o último do ano aqui na Lua Morena. Com certeza, e a gente veio para relaxar, para curtir, né? Para descansar também, encontrar os amigos, fazer a festa. Olha, semana passada passou um vídeo, você e o Tinho, sempre no programa Variedade. Sim, a gente faz parte dessa história aí, 30 anos de DJ Celso, último flashback da Casa da Lua Morena, né? Então a gente não poderia ficar de fora. Manda um recado pro programa Variedade. Variedade, João de Oliveira, pra você. Tamo aqui, tamo junto. Cíntia, hoje você vem aqui na Lua Morena curtir o último flashback do ano. Com certeza, melhor flashback da Lua Morena não tem. Não podia virar o ano sem esse último flashback. Sim, não perdi um, todos eu vi. Hoje você vem curtir aqui 30 anos do DJ Celso. Manda uma mensagem pro DJ Celso. É que festa linda, maravilhosa. E é a terceira vez que eu venho na festa feita por ele, maravilhosa. Parabéns pela festa, linda. Manda um recado, programa Variedade. Um beijo, programa Variedade, muito sucesso pra vocês. João Oliveira, continua aqui ainda, porque a festa vai até de manhãzinha, até mais tarde. Hoje você vem curtir 30 anos de DJ Celso aqui da Lua Morena. Sim, eu vim curtir, tá muito legal, muito bom. Manda um recado pra DJ Celso. Ah, eu não... Eliana, hoje você vem curtir o último flashback aqui na Lua Morena, comemoração do aniversário do DJ Celso, 30 anos de carreira. Ó, tá sendo maravilhoso, e finalizando 2023 aqui no Lua Morena, tudo de bom. Aonde você estava no ano de 1997?